coisa? Não? Só os cachorros. Tranquilo. O que aconteceu, gente? Aí apareceu agora? No modo apresentação? Sim. Sim, obrigada. Você é do laboratório ainda, Carol? É. Filhos, rapaz, apresentar trabalho de casa é um terror. Eles gritam, eles choram, eles pedem as coisas no meio da apresentação, bate na porta, derruba coisas. Eu falo, ah, deixa eu ir lá para o lá, vai estar. Tá... Quem está na universidade sexta-noite, né? Tem jeito, né? Tem jeito. Não. Então tá bom. O meu já está grande, já, está ali no quarto. É um só? É, aqui, tem aqui em 14. casa aqui em casa é o gato que é o barulhento. Eu não tenho filho de duas perninhas, não, só tem de quatro patas, a cachorra e o gato, mas é só o gato que faz barulho. Bom, eu acho que a gente pode começar, então. Se quiser, só fechar. Não sei o que a gente faz, se a gente fecha as câmeras, deixa só, ou todas as câmeras abertas. Eu saí do foco, gente. Tá aparecendo só eu aqui na minha tela. Tá aparecendo só você na tela principal ali. Ai, meu Deus. Então, o que que eu tenho? Peraí. Nossa, tô me sentindo mal. De repente, prof, uma sugestão que a gente fechasse, daqui a pouco abre só na apresentação, porque senão fica carrega muito, né? Carrega muito. Então, pra deixa quem, só... Pra quem assiste, de repente, vai ficar meio travado, né? Tá. Então, acho que pode deixar só a minha aberta por enquanto, que aí eu faço a apresentação e, à medida que eu for chamando, vocês abrem. Vai abrindo. Eu saio aqui do... Só que, para mim, está aparecendo a tela do computador da Carol. Acho que agora saiu, né? Agora voltou ao normal? Agora eu estou vendo só você na tela principal. Por que Fecha será? Sua câmera agora, só para a gente... Não estou compartilhando nada. Deixa eu... Não, não está compartilhando. Quem fala, não. Aparece. Isso, beleza. Bom, eu acho que a gente pode começar, Anderson, se você quiser. Olha, sério, é que você falou da Carol tá aparecendo, no cantinho direito tem escrito view, aí você consegue determinar se você quer em galeria, que aparece todo mundo, ou só quem está falando. Daí speaker, daí aparece a miniatura dos outros e principal de quem estiver falando. Mas, como agora vai ser a apresentação, não tem problema. Isso é só uma visualização sua, tá? Tá, beleza, então. Assim que vocês deram o ok, a gente faz o... dá o início, tá bom? Beleza, por mim pode começar. Certo, então, vou contar até três e estaremos ao vivo, tá bom? Ok. Três, dois, um. Está preparando a live. Só um minutinho. Escreverei ok. Ok. Escreverei ok. Ok. Aqui. Gente, boa noite. Primeiramente, eu queria agradecer a presença de todos. Em especial, vou agradecer a presença dos nossos três palestrantes. Né? Nós estamos finalizando o simpósio de pós-graduação do IFES, onde todos os programas de pós-graduação trouxeram ou palestras, ou apresentações de trabalho, mesas redondas.
E a parte do PROFQI, que é o nosso mestrado profissional em Química, trouxe 3 palestras. Os nossos palestrantes são ex-alunos do nosso programa de mestrado, como uma forma de contribuir para os alunos que estão fazendo agora, né, o nosso mestrado. Então, eu gostaria de agradecer em especial a Carol, que foi nossa aluna do PROFQI aqui do IFES, a professora Rochelle, que foi aluna do PROFQI da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, e o professor Josué, que também foi do PROFQI da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Também gostaria de agradecer ao professor Gregório, professor do Instituto Federal de Rio Grande do Sul, pela indicação dos nomes, a professora Ana Brígida, que era coordenadora do mestrado, antes de eu assumir, que foi a que preparou o simpósio, eu só finalizei, e também ao professor Pedro Leite, que é o diretor de pesquisa e pós-graduação, perdão, de pós-graduação do IFES, né, da reitoria, pela organização do evento. Então, para a gente começar a falar um pouquinho, a primeira apresentação vai ser da professora Caroline. A professora Caroline Batistin da Cruz Almeida, ela é licenciada em Química pelo Centro Universitário São Camilo, fez mestrado no PROFQI do IFES, terminando em 2019, atualmente é doutoranda em Química pela Universidade Federal do Espírito Santo, é professora efetiva da Rede Estadual do Espírito Santo e desenvolve pesquisa em síntese e aplicações de redes metal-orgânicas. Como eu disse, a professora Caroline vai falar um pouquinho do que ela desenvolveu no PROFQI, então não vou falar o título do trabalho, porque ela vai apresentar para vocês. Carol, pode abrir sua câmera, sua apresentação, fica à vontade. Os nossos ouvintes podem fazer perguntas através do chat. E eu vou pegando as perguntas e ao final da apresentação a gente faz uma discussão com as perguntas. Bom? Okay. Boa noite a todos. Primeiro eu quero dizer que é um prazer estar aqui falando com vocês um pouquinho da minha experiência. Professora Araceli, se tiver ruim o áudio, tá? Você me avisa, por favor. Tá ótimo. Compartilhar direito as coisas. Tá ótimo. Então, como a professora disse, eu fui aluna do programa, hoje continuo atuando na rede estadual e eu vou falar com vocês a minha experiência de construção do projeto de mestrado, como se deu a escolha do tema, como que nós fizemos a escolha dos referenciais teóricos, alguns exemplos, alguns resultados que nós tivemos e o que eu levei, né, do PROFQI como experiência acadêmica e para a vida também. Então, me deem só um minutinho para eu compartilhar a apresentação com vocês e nós já iremos começar. Tá ok, professora? Estão vendo a apresentação? Sim. Tá ok, então. Então, pessoal, eu sou da primeira turma. Quando eu fiz essa prova foi em 2018, então eu sou da turma de 2018. Quando eu preparei essa apresentação, eu peguei o meu slide da defesa e adaptei, né, para o contexto desse simpósio. E pensando no que os alunos... ingressantes no programa, né, ou pelo menos em fase ainda de construção do projeto, poderiam ter de aproveitamento da minha apresentação. Então, o que eu quero falar com vocês é uma experiência que, de repente, norteie a elaboração do projeto de vocês. Por isso, o nome, o tema que eu estudei, o tema que eu desenvolvi com os meus alunos e a construção do projeto. Então, vamos lá. São solventes orgânicos inalantes e suas conexões com a química da vida. A construção de um projeto de mestrado. Quem me orientou foi a professora doutora Ana Raquel e eu fui orientada pela professora Denise Rocco. Bom, então nessa apresentação nós vamos falar, teremos alguns tópicos principais. O primeiro é o contexto do projeto, como ele nasceu, como ele foi planejado, os referenciais teóricos para a construção, alguns resultados que eu obtive e as produções que eu desenvolvi ao longo do mestrado.
Bom, esse projeto, ele nasceu na escola em que eu trabalhava na época, que é a Escola Mário Gurgel. Ela fica localizada nesse bairro. Essa região, essa fotografia aérea, é da região da Barra do Jucunha em Vila Velha, né, Espírito Santo. Então, é uma cidade ao lado da capital. Aqui a gente tem um ponto muito conhecido, que é a Praia da Barra do Jucu. E aqui seria o bairro Barra do Jucu. Esse pontinho amarelo é uma escola de ensino médio que atende ao ensino regular, que é a Escola Marcílio Dias. Essa linha laranja é a Rodovia do Sol. E do outro lado nós temos a região da Grande Terra Vermelha e alguns bairros, né? O bairro onde a escola fica situada é chamado Residencial Jabaeté. Então, esses dois pontos, o ponto verde, que é o da escola que eu trabalhava, e o ponto em amarelo, são as únicas escolas da região que atendiam o ensino médio regular. Eu trabalhava lá pela manhã, o projeto foi desenvolvido no turno matutino, e essa é a única escola, então, dessa grande região aqui pintada, que possui aproximadamente 50 mil habitantes, é a única escola que atende a essa juventude, né, no ensino médio regular. Então, podemos dizer que eram todos os alunos da terceira série, praticamente, daquele ano, naquela região. É uma região de conhecida violência, tráfico de drogas, um público em situação de vulnerabilidade social. Não todos os alunos, mas nós tínhamos diferenças muito grandes socioeconômicas dentro da escola, e atendíamos desde alunos que iam para a escola para poder se alimentar na hora do recreio, a alunos que sofriam abusos de todos os tipos, a alunos que eram acompanhados e assistidos pela família. Então era um público bem heterogêneo, mas uma característica é que a região é uma região de vulnerabilidade, em que você encontra pessoas comercializando, vendendo droga na rua com facilidade. Há bairros que possuem toque de recolher por tiroteios, enfim. É uma juventude que vivencia a violência e o tráfico de drogas bem de perto, né? Bem diferente de outras regiões na mesma cidade. Bom, dentro desse contexto, né, conhecendo quem eram os meus alunos e qual era o papel da minha escola naquele contexto, eu planejei uma intervenção que de fato fosse importante, que fosse significativa para os alunos. E o primeiro tema que veio à minha cabeça foi drogas. Era o tema que eu acreditava ser o mais importante dentre aqueles trabalhados na química, que poderia ajudar os meus alunos a fazer escolhas corretas na vida deles. Então, pensando, depois de escolher o tema e caracterizando os alunos, a escola e a região, entendendo o contexto da minha escola, do meu público-alvo, aí eu parti para a elaboração de uma estratégia de ensino, né? E, no meu caso, eu escolhi a sequência didática, porque nós, naquela época, ainda não havia sido implementada a nova base, né? Ela estava sendo discutida ainda, então nós tínhamos um currículo extremamente rígido, com conteúdos que nós devemos cumprir ao longo do ano, e eu precisava desenvolver um projeto no meio das minhas aulas. Portanto, os assuntos a serem abordados deveriam ser os assuntos do currículo. Então, eu achei que a sequência didática se adaptava bem à rotina escolar e ao currículo que nós devíamos seguir. Então, depois de elaborar e validar essa sequência, eu vou falar um pouquinho dessas etapas mais à frente, eu apliquei essa sequência com uma das minhas turmas da terceira série, eram duas, eu fiz uma turma de branco e uma turma eu apliquei o projeto, e o segundo ano do mestrado foi praticamente a análise dos dados obtidos nessa aplicação e a elaboração do produto educacional. Então, a partir de agora, eu vou falar com vocês um pouquinho do tema, o porquê da escolha desse tema, e vou falar com vocês o que nós poderíamos trabalhar, o que nós podemos, o que eu trabalhei, o que pode ser trabalhado dentro desse tema, e depois eu vou explicar um pouquinho como foi a construção da sequência didática e alguns resultados. Então, os solventes orgânicos, a gente não fala deles quando vai falar de droga, não sei vocês, nas experiências em sala de aula, mas quando eu dava aula antes do mestrado, sempre que eu trabalhava droga, geralmente era com reconhecimento das funções orgânicas para a estrutura, para a molécula de maconha, cocaína,
Nós não trabalhávamos, nunca trabalhei com exemplificação de solventes. Solventes não eram, pelo menos por mim, trabalhados, e é muito difícil encontrar nos livros didáticos. Depois eu vou falar sobre isso também. Então, o que são solventes orgânicos? São, de acordo com esse handbook, né, que é o handbook de solventes orgânicos, de 2000, o solvente é, de uma forma geral, qualquer líquido que possa ser utilizado como transportador para uma substância, um meio de uma reação, ou um meio de extração ou separação de outras substâncias. Então, esse conceito de solventes orgânicos, ele é bem abrangente. E o que seriam solventes orgânicos inalantes? Aí, segundo esse autor, que é Bauster, ele foi um dos principais referenciais teóricos nesse tema, um professor americano, pesquisador desse tema há mais de 30 anos. Ele diz que os inalantes são quaisquer substâncias, não importa o estado físico, podem ser gasosas, líquidas, aerossóis e até sólidas, que são administradas como gases ou vapores, gerando um efeito intoxicante. Então, você tem uma resposta do metabolismo do organismo humano quando administrado essa substância. Percebam que aqui nós temos vários termos que já podem ser discutidos em sala. A definição de solvente, a diferença de gases e vapores, toxicidade, efeito intoxicante. Bom, além desses conceitos, de que maneira nós podemos classificar os inalantes? Eles podem ser, segundo o Instituto Nacional de Abuso de Drogas dos Estados Unidos, eles podem ser classificados em solventes. Então, nós temos inalantes que provêm de um solvente, um líquido altamente volátil, que vai liberar vapores, ou espécies aerossóis, gases ou nitritos. No caso dos solventes, quais são as principais substâncias utilizadas como solvente orgânico e inaláveis? Os hidrocarbonetos, alifáticos ou aromáticos, clorados ou não, álcoois, cetonas, éteres e ésteres. Então, continua sendo uma composição bem difícil de definir. Solventes orgânicos, depois nós vamos falar dos produtos onde eles estão, geralmente são misturas de substâncias desses grupos. Geralmente são substâncias com menor massa molar, e daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre elas, mas até então não entramos nos nomes, né, de quem seriam esses compostos. Bom, onde que eles são encontrados, a partir de que momento que essas substâncias passaram a fazer parte do nosso cotidiano? No século XIX, finalzinho dos anos 1800, 1880, 90, surgiram as máquinas não sofisticadas como essa, mas de lavagem a seco, né, para roupas na Inglaterra. Então, surgiu na Europa a utilização como líquido para lavagem a seco e depois, com o advento das tintas sintéticas, para determinar diversos fins, com o advento das colas, dos adesivos, e enfim. Também surgiu a necessidade de haver removedores para todas essas tintas e colas e adesivos. Então, todas essas substâncias foram inseridas ao longo do final do século XIX para o século XX, no dia a dia, no nosso cotidiano. E, claro, não são produtos, até então, não eram produtos proibidos, não havia uma restrição de idade para serem comprados. Ainda durante o século XIX, além da aplicação em tintas e removedores, como nós vimos, também começaram a ser utilizados, começou-se a investigar o seu efeito anestésico. E um dos primeiros anestésicos foi o clorofórmio e o éter. Aqui do lado nós temos uma representação, uma pintura da primeira cirurgia feita com um anestésico que era um solvente inalante. Durante o século XX, aqui no Brasil, nós tivemos a comercialização, e era um produto extremamente popular, o lança-perfume. Então, era permitida a sua produção e comercialização em todo o país. Vocês podem observar aqui por essa propaganda, lança-perfume da marca Rodô, Rodouro e outros, os melhores perfumes inofensivos à vista e à pele, ó, examinados pela Saúde Pública Federal, distribuídos nas cidades por tais companhias. Enfim, era um produto permitido comercial, e a fábrica, que era a fábrica da Rodouro, ficava em São Paulo, até, tirei uma imagem aqui interessante, que era a imagem do presidente Jânio Quadros, até 1961,
quando ele publicou uma lei proibindo a comercialização e produção do lança-perfume no Brasil. Então, até 1960, era permitida a utilização desse inalante, e aí a gente pode ver que nas festas carnavalescas eles eram utilizados. São esses cilindros aqui, como um desodorante, você aperta, ele libera uma dispersão daquele líquido, que é altamente volátil, então ele vaporiza no percurso, né, de saída do recipiente, e as pessoas inalavam e tinham ali alguns efeitos. Bom, além da utilização recreativa, que era a utilização como lança-perfume, surgiu também o lança-perfume popular, né, que não era fabricado, não tinha um rótulo, não tinha um recipiente específico, que é o famoso loló de hoje em dia. Se a gente analisar o contexto social, né, do século XX aqui no Brasil, nós tínhamos muitas crianças em situação de vulnerabilidade nas ruas, porque não era obrigatório estar na escola, porque não havia escola para todos. Então, o que, que esses indivíduos ficavam fazendo, os que estavam em vulnerabilidade social? Prestando pequenos serviços, e um deles, que era bem popular, eu cheguei a pegar isso na minha infância, em Cachoeiro, passava pela rua e tinha uma banca, uma cadeirinha alta, né, de sapateiro, e ficava o menininho engraxando sapatos. Então, o fato de ter esse serviço de engraxate acrescentava ali também o serviço do reparo de sapatos. E daí veio a utilização da cola de sapateiro, né, popular, e ela também alcançou crianças que exerciam essa profissão. E daí, rapidinho, né, percebeu-se que o cheiro daquela cola era muito gostoso, o cheirinho atraente, deixava uma sensação de embriaguez, sem ter consumido álcool, porque é uma sensação muito parecida com a de estar embriagado por álcool. E aí, rapidinho, nós tivemos um problema de saúde público envolvendo crianças com utilização de inalação de solventes. E aqui nós temos algumas fotos de inalação por ensacamento. Você coloca a cola ou qualquer solvente, tiner, benzina, dentro de uma sacola ou de um pote, balança, gera vapores, esses vapores são inalados. Aqui fotos mais recentes, né, mas com tarja. Hoje em dia, não sei se vocês já observaram alguma vez isso na rua, é comum jovens andando com garrafas e não com o intuito de beber, mas de chacoalhar e colocar na boca, provocando uma inalação, né, pela boca. E o que tem ali dentro? Só Deus sabe. Pode ser tiner, pode ser gasolina, pode ser acetona, pode ser qualquer tipo de substância que tenha solvente orgânico. Durante muito tempo, da década de 80 até 2010, periodicamente eram feitos estudos. Começou-se com a Universidade Estadual Paulista e depois passou a ser parte do Ministério, uma pesquisa encabeçada pelo Ministério da Saúde, mas sempre com esse professor, Carline, à frente dos estudos sobre a drogadição no Brasil entre os jovens. A última pesquisa feita foi em 2010, e aqui tem um gráfico da comparação do uso de drogas entre 50 mil estudantes do ensino fundamental e médio, de escolas públicas e privadas, nas 27 capitais. Então, a gente percebe que, dentre todas as drogas consumidas, pelo menos nós temos álcool como o primeiro, que tem a maior porcentagem de uso entre os estudantes, e o tabaco. São as duas drogas lícitas. Dentre as que são ilícitas, os solventes inalantes são os que têm o maior percentual de uso. E por que ilícita? Porque o solvente, mesmo você podendo comprar uma garrafa de tiner, tem uma idade mínima para ser comprado, que é 18 anos, mas esses materiais, a maioria dos solventes orgânicos que são utilizados para fins de inalação, eles são produtos controlados pela Anvisa. E segundo a definição atual de drogas, são também drogas alguns os solventes controlados sob controle especial da Anvisa. Então, quando utilizado para fins de inalação, o solvente é droga.
depois vem maconha, lá no final cocaína e crack. Como é hoje? Será que esse padrão se mantém? Não sabemos, porque estamos há 11 anos sem nenhum tipo de investigação desse comportamento, né? E isso impede que se construam intervenções a respeito, né? Com a nossa juventude. Então, um pouquinho do que eu estava falando, solventes são drogas, são substâncias de controle especial da Anvisa. Então, nós temos, por exemplo, na lista D2, que são insumos utilizados como precursores para fabricação e síntese de entorpecentes e psicotrópicos, acetona, PA, né? Cloreto de etila, clorofórmio, éter, tolueno. Psicotrópico direto, somente cloreto de etila. Porém, todos esses compostos aqui são solventes, vão ser considerados drogas de acordo com a Lei 11.343, de 2006. Então, denominam-se drogas, substâncias entorpecentes, psicotrópicas, precursoras e outras, sob controle especial da portaria anterior, né, que nós citamos. Então, são drogas. Como que essas substâncias agem no organismo? Aqui nós temos alguns dos principais solventes utilizados para fins de inalação, e algumas propriedades físico-químicas. Pressão de vapor, momento de dipolo, e aí vocês podem observar pelo mapa de potencial eletrostático que algumas substâncias são polares, outras apolares, como o hexano, mas todas elas são bem pequenininhas, são moléculas pequenas, que depois, quando a gente analisar a substância como um todo, o tipo de interação intermolecular que ela realiza, a gente percebe que são substâncias que têm baixa tensão superficial, portanto, voláteis. E são as de principal ação do sistema nervoso central. Então, para que um inalante seja psicotrópico, ele tenha ação sobre o sistema nervoso, ele deve ser volátil. A maior parte deles são pouco solúveis em água, portanto, tem características lipofílicas. E essa relação entre volatilidade e lipofilicidade é o que vai justificar o mecanismo de ação delas no organismo. Então, uma vez inaladas, essas moléculas entrarão em contato com o pulmão, do coração e bombeado para todo o corpo, atingindo primeiro o sistema nervoso, atingindo primeiro o cérebro. Quando chega no cérebro, nós temos uma barreira natural de proteção, que é a barreira hematoencefálica, que é uma barreira de densidade alta, onde as células estão justapostas bem pertinho umas das outras, e por aqui, moléculas muito grandes têm dificuldade de passar, elas estão na corrente sanguínea, elas têm dificuldade de passar pela barreira hematoencefálica e entrar em contato com o tecido cerebral, com os neurônios. Por serem pequenininhas, por serem moléculas pequenas e terem alta lipofilicidade, os solventes orgânicos conseguem passar pela barreira hematoencefálica, atingindo o sistema nervoso com muita facilidade. E daí, atingindo o sistema nervoso, nós temos que pensar na composição do nosso sistema nervoso. Ele é composto por células neuronais, que têm uma camada bem gordurosa, que é a chamada bainha de mielina, protegendo todo o axônio do neurônio. Então, nós temos a condução do impulso elétrico de uma região do corpo celular para os dendritos do neurônio. Isso passa pelo axônio, e esse impulso elétrico ele é dificultado quando nós temos a remoção dessa bainha de mielina. Como que a gente consegue fazer com que essa bainha não seja danificada, mesmo que minimamente? Fazendo com que ela entre em contato com solventes lipofílicos, pela afinidade lipofílica dos solventes com a composição da bainha de mielina. Então, aqui a gente tem uma representação, um desenho, e aqui o corte de um cérebro, e a gente consegue observar essa região branca, que é uma região altamente mielinizada, e é aqui que os solventes inalantes vão causar danos. Mesmo que sejam em pequena quantidade, são danos irreparáveis. Então, nós, dependendo de onde a lesão ocorre, no cérebro ou no sistema nervoso, porque todo ele vai possuir neurônio e, por sua vez, mielina, onde houver lesão, vai haver uma sequela. Então, aqui tem uma representação da velocidade de condução do impulso elétrico. Deixa só eu abrir aqui meu WhatsApp para ver se a...
se a professora está falando comigo, ok. E o tempo, para eu controlar o tempo também. A gente percebe que num neurônio onde não há bainha de mielina, nesse mielinizado... Pode continuar. Ok. É porque o meu WhatsApp eu esqueci de fechar e ele está dando um barulhinho, achei que pudesse ser você. É, então, nesse neurônio aqui da esquerda, o impulso ele é muito mais lento na sua condução de uma região a outra do neurônio do que se comparado a um neurônio mielinizado. Então, além do dano cerebral causado pela região afetada pelo inalante, nós também temos a diminuição na velocidade dos impulsos elétricos. Se nós raciocinamos rápido, se nós temos reflexo rápido, tudo que nós fazemos e pensamos é decorrente da condução de impulsos, de sinapses que ocorrem no sistema nervoso. Então, a lesão do nosso sistema nervoso por essas substâncias causa várias consequências. Vou falar algumas, as primeiras aqui, devidas a uma exposição crônica, que é de uma pequena, seria de pequenas quantidades ao longo de muito tempo. A exposição crônica, ela gera distúrbios em vários órgãos, onde? Naqueles órgãos que têm uma alta porcentagem de gordura. Onde houver uma região com afinidade lipofílica, vai haver microlesão. Encefalopatia tóxica, né, que é a toxidez causada dentro do sistema nervoso central de uma maneira geral. A desmielinização causa a diminuição da velocidade do processamento de informações, déficit de memória e aprendizado, diminuição das funções psicomotoras para a vida toda. Alterações no humor, irritabilidade e distúrbios de sono. Então, aqui tem algumas regiões, coração, rins, fígado, principalmente, medula óssea e ação direta sobre o nosso cérebro. E uma exposição aguda, que seria de uma alta concentração em um pequeno espaço de tempo, tem efeitos similares ao álcool, como eu havia dito. Então, causa inicialmente, né, a baforar ou inalar em grande quantidade, gera uma euforia inicial, uma desinibição, que é característico do consumo de álcool, que é uma droga que tem um efeito duplo sobre o sistema nervoso. Ela é estimulante no início, depressora do sistema nervoso ao final de sua ação. Então, no início, você tem a sensação de euforia, mas depois fica sonolento. Também pode causar diplopia, ataxia, desorientação, alucinações, sensação de anestesia, em grande quantidade, até coma ou morte por depressão respiratória. A gente não pode deixar de comentar que existem pessoas que inalam e durante o processo de inalação perdem a consciência e, dependendo de como estão inalando, elas podem permanecer com aquela substância próxima à região do nariz ou da boca. Então, ela continua inconscientemente inalando uma alta quantidade de vapores. Isso vai substituir o oxigênio, vai diminuir a demanda, vai diminuir a quantidade de oxigênio que vai para o sistema nervoso, levando a uma parada respiratória e cardíaca, ou vice-versa. Também pode acontecer, e na época que eu estava aplicando essa sequência, um aluno disse que aconteceu com ele, mas não na turma em questão, um aluno da primeira série, que ele estava andando de skate, na verdade ele inalou loló, e aí não se sabe a composição, ele estava fazendo uso de inalação e foi andar de skate. E durante a corrida para subir em cima do skate, ele desmaiou. E aí o SAMU socorreu e ele depois não teve lesões, ele não morreu, enfim, ficou bem, lógico que ele me contou. Mas o fato de você fazer inalação e ter uma atividade de intensa demanda de oxigênio em sequência, como esportes, sexo, que é muito comum nos bailes funk, onde há utilização dessa droga, pode levar a uma parada cardiorrespiratória. E como são solventes, e os metabólitos desses solventes, eles são facilmente eliminados, é muito difícil, depois que a pessoa morreu, identificar que foi causada por uma inalação. Então, esses casos ficam sem entrar nas estatísticas. Bom, a minha orientadora, Ana Raquel, teve a ideia de trabalhar com solventes dada a região em que eu trabalhava. Então, ela achava arriscado a gente fazer uma intervenção sobre drogas e falar direto de drogas, de repente,
uso dos alunos, maconha, cocaína, e causar ali uma sensação de não quero participar disso não, porque eu gosto e não quero falar sobre isso, esse papo é careta. Então, ela sugeriu começar por uma droga que, de repente, não é vista como droga, é vista como algo inofensivo, e daí irmos trabalhando outras questões ao longo da sequência. Então, a princípio, definido o tipo de droga que nós trabalharíamos, veio o objetivo do trabalho, elaborar uma sequência didática, utilizando a temática de solventes, visando desenvolver a percepção dos estudantes sobre drogas inalantes por meio de uma abordagem CTS. Aqui nessa imagem, a gente tem a representação do que seria percepção, que é o objetivo do trabalho, desenvolver a percepção. O que é a percepção? É a forma como cada indivíduo percebe e olha ao seu redor, reconhece a sua realidade, de que maneira ele percebe o contexto em que ele está, a vida dele, o mundo, e internaliza isso. Essa percepção vai gerar a criação de um modelo mental, e a partir desse modelo o cidadão vive, ele toma decisões, ele julga. Então, desenvolver a percepção pressupõe que os indivíduos já possuem uma imagem, uma representação do tema, e nós iríamos trabalhar essa percepção ao longo da sequência didática. Agora, como falar disso? Aqui tem um mapa conceitual falando de solventes, relacionando eles com a química, então compostos orgânicos, possuem propriedades físicas, falando de interação intermolecular, polaridade, ação no corpo, que seria uma parte em bioquímica, a aplicação desses compostos na natureza, na sociedade, de que maneira a gente pode falar disso tudo dentro da sala de aula no ensino de química. Então, eu volto aqui ao objetivo do trabalho, e agora separando para vocês as etapas desse projeto. Quando nós definimos o tema? Só um minutinho, deixa eu desconectar aqui, que tem como... Pronto, desconectei de tudo, aí não vai aparecer mais esse barulhinho de WhatsApp. Nós, depois de definido o objetivo, nós vamos estruturar esse projeto. Então, o que, que nós iríamos fazer? Nós iríamos construir uma sequência didática, de que maneira? Aí nós nos amparamos em cima de um referencial para a elaboração de sequências didáticas, que foi Guimarães e Jordão, de acordo com o processo EAR, que é o processo de elaboração, aplicação e reelaboração de sequências. Utilizando a temática de solventes para desenvolver a percepção. Então, eu precisei pesquisar e fazer um levantamento, estado da arte, sobre solventes orgânicos, entender como eles atuam no organismo, para daí, então, desenvolver a percepção dos meus alunos. O conceito, a fundamentação por trás desse desenvolvimento de percepção precisou ser amparado por um referencial teórico, que foi Moreira, com a teoria da aprendizagem significativa crítica, né, de 2011. Trabalhando com aprendizagem significativa, também inseri no meio da abordagem o uso de mapas conceituais, daí para avaliá-los eu utilizei esses autores, Canhas e Novak, e fiz análise textual discursiva desses mapas, não só dos mapas, mas de tudo que foi produzido ao longo da sequência, como roteiros de aula experimental, diários de pesquisa, quaisquer registros fotográficos ou escritos ou falados dos alunos foram analisados via ATD, que é análise textual. Então, o que fazer? Uma sequência. Para quê? Desenvolver a percepção. E como que nós vamos fazer isso? Utilizando a abordagem CTS. A abordagem CTSA é um movimento, na verdade, né, que envolve o ensino voltado para a inter-relação entre a ciência, que é o objeto de estudo, né, da nossa disciplina, e as suas inter-relações com tecnologia, sociedade, ambiente e outros. Então, eu não ia fazer uma abordagem química pela química, mas sim inserir dentro de um contexto químico diversas outras relações envolvendo CTS ou mais. Então, eu vou falar um pouquinho, bem rápido, para vocês, do que seriam os meus referenciais teóricos que vão amparar
toda a minha conduta, tudo que foi planejado e executado durante essa sequência. Em relação à aprendizagem significativa, ela é uma teoria desenvolvida pelo autor Ausubel, e Moreira vem trazendo uma releitura dessa teoria de aprendizagem. O que seria a aprendizagem significativa? É um mecanismo para se adquirir e armazenar com a vasta quantidade de ideias e informações de qualquer campo do conhecimento, sendo o processo através do qual uma informação se relaciona de maneira não arbitrária e não e substantiva ou não literal à estrutura cognitiva do aprendiz. O que isso significa? Aqui, Moreira está explicando a teoria de Ausubel, dizendo que todo conhecimento novo ele tem que se relacionar de maneira não arbitrária, de maneira, ou seja, ele tem que se relacionar significativamente, ele tem que ter significado, correlação, dependência de um conceito anterior. Não é possível você aprender se você não tem um conhecimento prévio que possibilite a ancoragem de um novo conhecimento. Então, desde que nós nascemos, nós vamos construindo modelos mentais, nós vamos construindo representações de mundo, e é nelas que nós vamos ancorar todo o conhecimento que é adquirido ao longo da vida. Por isso, para a aprendizagem significativa, o conhecimento prévio é a chave principal. Se você não tem embasamento, se você não tem os conceitos necessários para... como que eu posso dizer de uma maneira simples? Se você não tem os conceitos que vão servir de ancoragem para novos conceitos, você não vai conseguir aprender. Então, primeiro, a gente tem que fornecer os conhecimentos prévios para o aluno para depois desenvolver aprofundamento nesse conhecimento. Essa teoria, nessa teoria, são duas condições necessárias para que ocorra uma aprendizagem de fato significativa. Primeiro, Moreira afirma que o material que você está usando tem que ser significativo. Então, o aluno tem que ver sentido, ele tem que entender semanticamente aquilo que ele está estudando. Não por meio de decoreba, mas de alguma maneira ele tem que construir os conceitos necessários para o entendimento de um determinado material. Então, meu material tem que estar adaptado para o tipo de indivíduo que eu estou ensinando. O aprendiz também deve ter predisposição para aprender. E esse tópico 2, não é só o aluno ter vontade. A partir daqui, nós poderíamos falar de Freire, falar tantas coisas, mas, de uma maneira geral, o que Moreira quer dizer é que nós devemos ter uma relação com os alunos, com os estudantes, para que eles tenham intenção, vontade, em aprender aquilo que nós estamos falando. Então, a relação professor-aluno, ela é muito importante aqui nesse tópico 2. A gente não pode simplesmente esperar que o aluno chegue disposto na sala de aula, pronto para estudar. Deve haver uma relação que propicie a aprendizagem, estimulando para que o aluno tenha vontade, tenha interesse em participar daquele momento. Bom, a estrutura cognitiva dentro da aprendizagem significativa entende-se que nós temos um complexo sistema de subsensores, que seriam os conceitos prévios interiorizados. Então, todo indivíduo possui um conhecimento prévio acerca de um assunto, ele construiu ou ele aprendeu, e esses conceitos prévios eles estão interrelacionados de duas maneiras, lateralmente ou verticalmente. Isso vai ficar mais fácil quando a gente vê um mapa conceitual. Então, nós temos como mecanismos de aprendizagem significativa, dois processos, que é o da diferenciação progressiva e o da reconciliação integrativa ou integradora. Diferenciar progressivamente é eu ter um conceito e conseguir aprofundar esse conceito. E a reconciliação integrativa é a capacidade de relacionar duas linhas de diferenciação. Daqui a pouco eu vou falar com vocês mostrando os mapas conceituais, vai ficar mais fácil de entender. Moreira acrescenta a teoria da aprendizagem significativa de Ausubel a perspectiva crítica, que é com base nos referenciais teóricos americanos, e depois eu falo um pouquinho disso. Mas o que seria aprendizagem significativa crítica? Seria o indivíduo aprender significativamente e conseguir, por meio daquilo que aprendeu,
olhar para o seu redor, ou seja, fazer parte da sua cultura e, ao mesmo tempo, estar fora dela. Então, eu tenho alunos que estão numa situação de vulnerabilidade social, que são cidadãos críticos porque aprenderam coisas, conseguem enxergar com lucidez o que acontece no seu entorno, mas conseguem estar fora dessa situação, mesmo estando dentro dela. Essa capacidade crítica, ela é falada de maneiras diferentes por N ou outros autores, de outras perspectivas de educação, mas eu escolhi Moreira para delinear o meu trabalho. Não significa que outras teorias não venham falar a mesma coisa. Então, formar um cidadão crítico é formar alguém que é capaz de refletir sobre a sua própria realidade e, ao mesmo tempo, estar fora dela. Existem princípios, atitudes que a gente toma dentro da sequência didática ou da nossa prática de ensino que facilitam a aprendizagem significativa. São 11 princípios, eu só vou citá-los, mas convido todos à leitura, porque modifica muito a nossa forma de atuar em sala de aula. Princípio do conhecimento prévio, o professor deve tomar cuidado, ter atenção com o que o aluno já sabe antes de iniciar um novo conteúdo. Interagir, princípio da interação social e do questionamento, ou seja, permitir que o aluno questione, que ele interaja na aula. Isso hoje a gente quer que aconteça e às vezes não acontece, até mesmo por uma postura nossa de palestrantes em sala, né? E a relação um pouco dialógica, às vezes, na nossa relação com os alunos. Não ficar centrado no livro-texto, porque isso implica uma única visão de tema, então é necessário variar a fonte daquilo que se ensina. Enxergar o indivíduo como um perceptor, representador do mundo, então ele percebe o mundo e daí ele age sobre o mundo. Para que a gente possa mudar a atitude de um aluno, nós precisamos mudar a forma como ele enxerga a realidade, por meio do conhecimento científico. Então, precisamos, princípio do conhecimento como linguagem, entender que a química ela é uma linguagem, ela tem os seus dialetos, ela tem a sua representação. Isso não é trivial, é complexo. Nós precisamos ter método para ensinar química. Consciência semântica é entender que o aluno precisa ver significado em tudo que ele estiver estudando. Ele não pode ter dúvida sobre o significado de nenhum termo. Consciência semântica é isso. Aprendizagem pelo erro. É proporcionar com que o aluno consiga aprender a partir dos erros que ele comete. Hoje nós damos uma prova, o aluno erra, ele fica com uma nota vermelha e depois ele faz uma recuperação. Se nós soubéssemos trabalhar melhor com os resultados negativos dos nossos alunos, nós saberíamos onde corrigir, onde ajudá-los a aprender aquilo que eles não alcançaram. E é pelo erro que a gente aprende. Ninguém acerta 100% em todos os temas, em tudo que aprende. Princípio da desaprendizagem, é necessário, às vezes, eliminar percepções. Às vezes, nós vemos coisas totalmente equivocadas e precisamos desaprender para aprender algo novo. Às vezes, não é possível você continuar diferenciando progressivamente, você continuar emendando conceitos em um conceito inicial que começou errado. Eu me lembro de uma vez que eu fui levar uns alunos na CESAM, na Estação de Tratamento de Água, e um aluno perguntou para mim assim, professora, cadê o flocão? O quê, menino? Cadê o floco? Você falou que na floculação são flocos são formados. Cadê os flocos? Porque durante a floculação, o floco é tão pequenininho que parece uma coisa homogênea, boiando ali. O menino não estava vendo floco. Então, ele teve dificuldade, ele precisaria reformular ou desaprender o conceito que ele memorizou de floco, floculação ou de floco, para conseguir compreender, enxergar, perceber corretamente aquela etapa de tratamento. Princípio da incerteza do conhecimento. Esse princípio também está na abordagem CTS, mas de uma outra forma, que é o princípio da não neutralidade da ciência. Nenhum conhecimento é 100% certo. Nós precisamos estar prontos para refazer, para reformular o conhecimento científico de uma forma geral também. Nós precisamos estar abertos a novos conhecimentos e entender que ninguém está certo sempre em tudo. Princípio da não utilização do quadro de Gis, esse princípio é o da diversidade de estratégias, e princípio do abandono da narrativa, que seria o professor deixar de ser palestrante, né? Passar a ser mais dialógico. Também utilizei para construir a sequência didática, além dessa fundamentação em torno da percepção do aluno, e da conduta do professor para alcançar uma aprendizagem significativa,
a abordagem CTS, que foi utilizada, foram utilizados algumas, um instrumento de validação dessas autoras, Fernandes Pires e Villamanhã, são autoras portuguesas, elas criaram um instrumento de avaliação de currículos no, na Europa, né, em Portugal, que tem cunho ou enfoque CTS. Então, eu utilizei essa ficha de avaliação, esses indicadores de um currículo CTS para construir a minha sequência didática, que eu gostaria que tivesse esse enfoque. Depois que eu apliquei a sequência, eu fiz análise do que eles aprenderam em química, eu fiz análise da se ocorreu aprendizagem significativa crítica por meio de mapas conceituais e fiz análise da sequência enquanto produto, né, se ela alcançou os objetivos a qual ela se propõe. Já estou acabando, tá, gente? Como que ficou, então, essa sequência? Ela ficou separada em 11 aulas, que é um mês e uma semana de aula. A primeira e a última aula são aulas de avaliação. Então, aqui, como nós temos como fundamento a aprendizagem significativa, eu precisava reconhecer o conhecimento prévio dos alunos, eles responderam ao questionário inicial e construíram um mapa conceitual sobre solvente orgânico inalante de cara, sem nunca terem visto esse tema. Depois seguiram-se 3 aulas de problematização e fornecimento de subsensores, né, de organizadores prévios, que seriam necessários para que ele entendesse no final da sequência como agiam esses inalantes no corpo humano. Então foram 3 aulas experimentais, envolvendo polaridade molecular, pressão de vapor e uma terceira aula com solventes. A gente fez até uma cromatografia, depois vocês vão ver foto. 3 aulas de investigação, então uma aula de debate, leitura de textos científicos e debate. Eles também fizeram uma pesquisa na escola, com os demais alunos para saber se já haviam usado ou não inalante. Fizemos uma atividade de construção de um corpo, usando um aplicativo, que é o Zygote Body. Depois nós tivemos uma aula interdisciplinar com a presença da professora de biologia. 3 aulas de organização do conhecimento, que é aquela em que a gente, de fato, preenche as lacunas da sequência, trabalha com as relações de tudo que foi estudado. E no final tivemos a avaliação. Então, aqui tem algumas fotos no momento inicial, os alunos fazendo o mapa conceitual e preenchendo um questionário inicial. Aula de polaridade. Aqui tem uma cuba cromatográfica. A gente fez uma cromatografia em papel de tintas hidrocolor. E foi interessante porque uma cuba eu fiz com enexano e outra com éter. E eles viram no final da aula que a cuba com éter, a gente tapou aqui com uma luvinha, essa luvinha ficou em pé, uma mãozinha cheia, né? Então, já deu para iniciar a discussão de várias coisas. Por que que o éter é mais volátil que o enexano? Por que que essa luvinha encheu tanto e o outro não? Fizemos uma aula de análise gráfica, uma leitura de... Aqui são vários textos, aqui é um capítulo de um livro, a história dos solventes, aqui é um artigo, o uso abusivo de inalantes. Aqui é uma pesquisa, a pesquisa do Carline, né, sobre o consumo de drogas no Brasil. Lemos notícias de jornal tendenciosas e outras menos sobre política de drogas. E aqui o papel da informação como prevenção ao uso de drogas. Então, são vários textos científicos e jornalísticos. Depois seguiu-se um debate sobre o tema. Aqui os alunos estão mostrando os resultados de uma pesquisa que eles fizeram na escola, falando o percentual de alunos que já usaram ou não drogas. Aqui eles estão assistindo a um vídeo do Fantástico sobre o tema. Aqui nessa aula eles construíram um corpo humano por um site, colocando os órgãos que são afetados pelos inalantes. Nessa aula nós temos a professora de biologia mostrando tecidos aqui no microscópio, falando da ação dessas drogas no organismo. Aqui, os alunos estão... É o resultado de um jogo que nós fizemos como revisão no Kahoot. Tem 5 grupos, e aqui tem um número de acertos, de 0 a 18, né?
O primeiro grupo, olha o nomezinho que eles colocaram, I Love Carol. Outro, Pesadão, Paz e Amor, Vingadores, Fome. Eu quero comentar sobre o nome desse grupo aqui, para depois, quero chamar a atenção de vocês para o nome, e depois vou fazer um comentário. Aqui eles estão registrando o conhecimento, então já foi aplicada a sequência, eles estão refazendo o mapa conceitual, respondendo ao mesmo questionário anterior, para que eu pudesse acompanhar qual foi a variação nas respostas do início para o final da sequência didática. No final, nós concluímos a sequência colocando em prática todo o conhecimento que eles construíram. Então, nós tivemos uma feira de ciências e a turma ficou responsável por falar sobre inalantes. Então, aqui são alguns grupos. Aqui os grupos falando sobre o sistema nervoso. Eles fizeram maquetes simulando a condução do impulso elétrico. Esse grupo foi muito legal, eles fizeram uma apresentação de teatro para os alunos da escola. Teve um outro grupo que construiu um mural. E aqui no fim, nós fizemos uma mesa redonda e discutimos a sequência. Então, os alunos fizeram comentários sobre o que eles acharam da sequência, comentários positivos, negativos, o que eles gostaram, não gostaram. Isso serviu depois para a reestruturação dessa sequência. De forma rápida, o resultado que eu queria obter, que era o desenvolvimento da percepção, eu consegui enxergar de duas maneiras. A primeira, por meio dos mapas conceituais. Mapa conceitual eu avaliei usando dois tipos de análise, da estrutura do mapa e do significado dos mapas, que seria a análise semântica. A análise estrutural, ela coloca os mapas numa escala de 0 a 6, de nível topológico. Aqui, por exemplo, tem um mapa conceitual de uma aluna. Olha só o que ela falou, por exemplo. Solventes orgânicos inalantes formam drogas inalantes que causam efeitos biológicos ou físicos. O quanto esses conceitos são... A distância do conceito raiz, que é solvente orgânico inalante, até o último conceito colocado numa linha... seria o grau de diferenciação que o meu aluno faz para um determinado conceito. E a capacidade de ligar uma ramificação em outra, que é altamente complexo de se fazer, como ela fez aqui, afeta o neurônio no cérebro, então ela tirou o cérebro de uma sequência lógica e relacionou com outra lateral, aqui em vermelho nós temos reconciliação integrativa. Isso não estava presente em todos os mapas. Aqui, então, a gente pôde classificar esse mapa, por exemplo, como nível 6, porque para todos esses parâmetros que vão da presença de conceitos em vez de textos, presença do termo de ligação, grau de ramificação, profundidade hierárquica, número de reconciliações integrativas, né, ou ligações cruzadas. Então, aqui marcando por essa tabelinha, a gente consegue definir se o mapa é um mapa muito ou pouco elaborado. Nível 6 seria o nível máximo. E aí, como resultado, olhando aqui para esse gráfico, a gente pode perceber que no final da sequência, no início da sequência, né, o primeiro mapa, o mapa conceitual inicial, a maior quantidade de mapas tinha nível topológico entre 2 e 3. E no final da sequência, o mapa final, os valores de classificação topológica aumentaram. Então, eles fizeram mapas mais elaborados. E esses mapas conceituais versavam sobre o quê? Então, eu fiz análise semântica por ATD, encontrando categorias gerais, proposições em química, biologia, bioquímica, sociedade, saúde, ambiente e incoerentes. Na categoria química, o que eles mais comentaram no final foi a composição dos inalantes. Na categoria biologia, eles falavam sobre a fisiologia da inalação, quais órgãos são atingidos. Em bioquímica, surgiu, porque não havia no mapa conceitual inicial, proposições sobre a ação das drogas nos órgãos ou sistemas. Em sociedade, a predominante no final são os locais ou produtos onde são solventes. Em saúde, o que eles mais comentaram foi dos malefícios causados. Enfim, a análise semântica mostrou que eles conseguiram relacionar, né, a química com diversas áreas do conhecimento, e isso demonstra uma finalidade do ensino CTS. Está aqui embaixo, vou correr porque eu estou adiantada no tempo, tá, pessoal? Ainda quero falar algumas coisas com vocês.
Vou passar isso aqui. Aqui, os alunos, além de avaliar o mapa conceitual, na avaliação que os alunos fizeram da sequência didática, os pontos fortes que eles comentaram foi o tema, a forma como foi contextualizada, a diversidade de atividades, a presença de aulas experimentais, que é muito difícil, né, no ensino regular, e a alta interação que eles tiveram uns com os outros e com a escola, investigando por meio da entrevista ou participando de feira. E um ponto fraco é que foi muito corrido, foi pouco tempo das atividades. Eles não tiveram retorno dessas avaliações durante a sequência. Eu fui trabalhando as intervenções, mas sem dar, por exemplo, o seu relatório corrigido, que valia 10, está aqui, porque não foi essa a forma de se avaliar, e eles estavam acostumados com uma avaliação tradicional, e pouco envolvimento de outras matérias, porque eles gostariam que fosse um projeto de todas as disciplinas, né? E de que maneira a percepção surgiu? Num questionário, eu perguntei se eles sabiam que eram drogas inalantes, e a maioria definiu incorretamente no início e depois definiu certinho. Então, eles não sabiam o que eram essas drogas. Pelos mapas conceituais, a gente entendeu que eles aumentaram muito a capacidade de falar sobre o tema, de conhecer sobre o tema. Isso também refletiu aqui numa pergunta aberta. Essa foi a resposta que eu mais gostei de obter. A primeira, se você já tinha usado solventes no questionário inicial, 12 haviam respondido que sim, e se eles usariam inalantes, somente 2 permaneceram. Então, nós temos uma redução na intenção de uso. Eles também foram questionados se eles achavam importante estudar o tema drogas no ensino de química. E aí, todos falaram que sim, porque por motivos diversos. Em maior parte, para falar, para conscientizar outras pessoas. E também assim como entender a ação dessas drogas no organismo. Isso é muito bonito. Perguntei se eles consideravam que o conhecimento científico influencia na tomada de decisões sobre o uso de drogas. E todos disseram que sim, no final da sequência didática. Então, esses resultados, junto de vários outros que eu trouxe aqui, indicaram que a sequência contribuiu, sim, para desenvolver a percepção dos jovens sobre o uso de drogas, né? Nós não queríamos falar assim, não use porque faz mal, mas sim mostrar a ação no organismo e deixar que eles tomassem uma decisão. Essa decisão a gente não sabe se o aluno vai ter ou não ao longo da vida, mas a intenção, aparentemente, é de que eles não usariam. Para finalizar, 2 minutos e termino. Então, assim, o mestrado, desde o nascimento do tema, a construção da sequência, a sua aplicação e seus resultados, foi um período de intensa leitura, intenso estudo, debate, discussão com pessoas. Eu me entreguei de cabeça nesse projeto. Eu não fiz o tanto de coisas que eu gostaria de ter feito, mas aproveitei as oportunidades que surgiram. Eu era bolsista da FAPES, então eu recebi a bolsa, e eu pude participar de 2 eventos nacionais, além desses eventos onde nós produzimos trabalhos, também produzi o produto, que é obrigatório para o mestrado profissional. Participei da elaboração de 2 capítulos de um livro que foi publicado no ano passado, organizado pelos professores do programa, e publiquei um artigo esse ano. Então, eu queria falar um pouquinho dessas coisas, porque eu acho que essa foi a experiência mais bacana que eu tive no mestrado. O primeiro foi o evento que a gente participou logo no primeiro ano, no segundo ano, né, que seria 2018. Eu e a minha amiga Pamela, essa daqui é uma aluna maravilhosa do programa. Ela ganhou um prêmio Shell de Educação Científica. O projeto dela é lindo demais. E nós viajamos para São Luís para participar do Congresso de Química. Apresentamos 4 trabalhos, esses 3 na forma de pôster, de banner, né, aqui atrás. E um trabalho foi escolhido quando a gente submete a esse congresso que é da ABQ, Associação Brasileira de Química. Eles escolhem alguns trabalhos para apresentação oral. E foi a primeira vez que eu falei do meu projeto para pessoas que não eram do IFES. Então, aqui não tem ninguém te protegendo, não tem ninguém que não vá te fazer pergunta porque tem medo de te deixar constrangido.
foi uma das melhores experiências que eu tive acadêmicas até hoje, participar de congresso e apresentar oralmente. Aqui essa foto de trás, no último slide da minha apresentação, eu vou voltar para falar dele, esse senhor se chama Frederico, ele é o presidente da Associação Brasileira de Química e nós conhecemos ele durante a apresentação de pôsteres. Ele gostou muito de mim, da Pamela, chamou a gente para abrir um escritório da associação aqui no estado. A gente nunca fez isso por falta de tempo, há muito trabalho envolvido, mas enfim, foi uma rede que começou a crescer, depois eu falo um pouquinho mais, nesse encontro. A gente também turistou, aproveitou para conhecer São Luís. Essas viagens, não só do congresso, né, não só as conexões que você faz no evento, mas em todo o local, é fonte de aprendizagem, depois eu vou falar sobre isso também. Participamos em 2019 do IMPEC, que é um encontro importantíssimo na área de pesquisadores em ensino de ciências. Aqui nós apresentamos dois trabalhos, eu e Pamela também, ela não foi, eu apresentei o trabalho dela, que é esse, onde eu sou coautora, sobre leite materno, que era a temática dela, e eu apresentei uma análise dos livros didáticos em relação a esse tema com o enfoque CTS. E essa apresentação também foi oral, que está aqui, e esse senhor é o Eduardo Mortimer, não sei se vocês já ouviram falar, ele é autor de livros de química com o enfoque CTS. Então, foi muito importante para mim, porque eu nunca imaginava que ele estaria lá. Eu estava falando sobre avaliação de livro didático, dos quais, entre eles, estaria um livro dele. Depois tirei foto. Nesse evento, também tive a oportunidade de conhecer o professor Ático Chassot. Tirei uma foto com ele, que eu perdi, não sei onde está, mas é esse senhorzinho aqui, fonte de sabedoria. Também passeamos, fizemos relação. Olha, esse aqui é o professor Sidney, não sei se todos conhecem, ele também esteve no encontro. Professora Manuela, que foi importantíssima para o meu trabalho, a Isa. Então, aqui a gente está passeando, está no congresso, mas está trocando ideias, está trocando informações, conhecimento. Isso é muito precioso. Em 2019, eu defendi, então, nasceu o produto educacional, ele fica disponível na base da CAPES para quem quiser folhear ou utilizar. Em 2020, foi publicado esse livro, Professor Pesquisador no Ensino de Ciência, né? Já na pandemia, então foi uma publicação online. Nós apresentamos dois artigos. E em 2021 que eu consegui publicar meu primeiro artigo de fato. E assim, uma experiência que eu falo para vocês é o seguinte, submetam os trabalhos de vocês enquanto ainda, antes de defender, tem o resultado, escreve bem bonitinho, manda para a revista. Eu nunca achava que os meus trabalhos estavam bons o suficientes. Esses trabalhos que eu submeti para o Congresso de Química, teve um artigo, que é na categoria Trabalho Completo, ele teve quase 20 páginas, estava super bem escrito, eu falava, ah, não vou nem submeter para a revista, porque não está bom, vou apresentar num congresso, aí já fica nos anais, ponto a ponto, depois para o currículo, demole. Então, não fiquem com essa baixa autoestima. Submeta, a revista recusou, fez comentários, aí você adapta, manda de volta, manda para outra. Aí observem que essa revista Experiências em Ensino de Ciências é uma revista B1 em Educação e Ensino de Química, se não me engano. Se não é B1, é B2. E ela, a qualis dela, né, classificação. Eu submeti em setembro de 2020, e o artigo foi aceito 6 meses depois, 6 meses e alguns dias. Ela não é paga, então é open access, você pode submeter e fica aberto para quem quiser, não precisa pagar para ter acesso à revista. O título, Aprendizagem Significativa Crítica no Ensino de Química, Contribuições de uma Sequência Didática na abordagem, com abordagem CTS no desenvolvimento de percepções sobre inalantes. E foi um recorte da minha dissertação. Eu submeti porque eu achei que era o escopo da revista e depois que foi aceito que eu vi que o editor era o Marco Antônio Moreira. Gente, quase chorei de emoção, porque Moreira leu meu artigo e ele aceitou para a revista que ele é editor. Então, significa que ele concorda com as coisas que eu escrevi. Foi uma coincidência, passei raiva demais nesses 6 meses, né, porque eu queria que fosse mais rápido, mas valeu a pena. Então, mesmo depois de 2 anos, egressa, ainda...
estava tentando fazer o meu mestrado em gerar frutos, porque logo que eu defendi, no mês seguinte eu já fui estudar para a prova de doutorado, aí acabei entrando no doutorado, aí escreve projeto, aí começa a fazer coisas, não dava tempo de eu escrever. Enfim, não desistam, mesmo que vocês defendam e não tenham ainda nada escrito na forma de artigo, depois que terminou, aí escreve com mais calma, mas submetam, principalmente os bolsistas, né? O retorno que nós damos para o programa. Qual foi a importância do Profiqui para mim? Agora acabou. Primeiro, poder contribuir naquela comunidade que eu morava e que eu trabalhava de maneira significativa, né? Tentando mudar, de certa forma, o rumo e o olhar dos meus alunos para esse tema tão importante. Os eventos, todas as relações que eu construí durante o Profiqui, foi muito importante conhecer pessoas e construir redes. A partir do Profiqui, eu fui trabalhar numa escola particular que era meu sonho de consumo, que eu já tinha botado currículo, ninguém nunca tinha me mandado mensagem, mas a indicação de pessoas que viram meu trabalho e gostaram fez eu ser admitido em um novo emprego. Ter entrado no doutorado também foi reflexo dessas produções ao longo do mestrado, foi muito importante para mim, as pessoas que eu conheci ao longo desse processo, né? E, por fim, a importância do Profiqui para mim foi aprender, não foi o certificado de mestre no final, mas o decorrer do curso. Aprender a fazer uma pesquisa, a escrever um projeto, a executar uma pesquisa, a estar na posição de pesquisadora, participante ou não, ouvinte ou não. Aprender a escrever cientificamente, a conversar com os autores durante a escrita científica. E, por fim, eu vou falar do meu aluno Harrison, que acho que está aqui, não sei, tá, falou que estaria. Nessa foto eu mostrei durante a aplicação da sequência didática, ele foi um aluno que me chamou muita atenção desde o início, desde quando eu conheci na segunda série. Ele sempre falou que queria fazer química, apaixonado por química. Ele tinha muita dificuldade naquela época. Hoje eu vejo ele postando integrais em fisicoquímica e fico chocado da perseverança dele. E aqui ele está falando, eu falei com ele hoje, é a sua primeira aula de química, falando de química para os alunos. E ele depois passou no IFES para fazer licenciatura em química e agora, daqui a uns dias, estará no Profiqui também. Então, um dos alunos sujeitos da pesquisa, além de participar dela, ele traduzia artigos para mim, me ajudava com a parte experimental, auxiliando no laboratório quando precisava. Ele teve uma participação ativa na construção desse projeto. E eu tenho muito orgulho dele estar hoje também fazendo química. E daqui a uns tempos também será professor. Também estará aí falando de drogas para os alunos. Obrigada e desculpem a todos pelo tempo, gente. Imagina, Carol. Muito obrigada, Carol, pela sua fala, pela sua apresentação. Ai, meu Deus. Eu saio da apresentação aqui. O Harrison está, sim, aqui. Ele até gritou aqui, estou. É porque você não está vendo, Carol, porque a gente está numa sala, as pessoas que estão vendo estão em outro lugar. Então, você tem que entrar pelo evento para poder ver quem está visualizando. Então, por isso que você não consegue ver, mas ele está te parabenizando, falou que ficou emocionado com a sua fala. E o Roberto, o professor Roberto, está elogiando, dizendo que é um bom aluno também. A Ana Raquel disse que quer conhecer o Harrison. Olha a propaganda que você fez dele lá no IFES. Carol, muito boa a sua fala. Eu me lembro quando você veio com um tema no início, que na sua qualificação inicial, o questionamento era, você vai conseguir trabalhar com essa temática dentro de um bairro que tem essa problemática? Eu me lembro que a preocupação era muito essa, né? Trabalhar com o tema drogas. Mas você e a sua orientadora e a sua co-orientadora foram perfeitas a forma como conseguiram conduzir isso e trazer esses benefícios. Você mesmo disse que, muito provavelmente, eles não vão usar, porque eles conseguiram compreender, né, os malefícios dela sem você ter que dizer. Isso. Iam consumir, né? Agora, o que eu gostaria de falar isso para os alunos, principalmente que estão assistindo, gente, vocês viram a quantidade de divulgação do trabalho que a Carol fez junto com a Pâmela também, maravilhosa Pâmela,
inclusive após terem terminado o mestrado. Né? Isso é muito interessante, gente. E eu sei pela fala da Ana Raquel, que foi sua orientadora, e a Denise, que foi orientadora, que vocês fizeram isso muito sozinhas. Não foi o orientador cobrando, foram vocês que correram atrás, né? Lógico, com o apoio das orientações e co-orientações, mas vocês correram atrás de fazer toda essa divulgação, e isso é importantíssimo. A gente sabe que os alunos do ProfKids são professores, estão cheios de coisas para fazer, mas quando a gente, como orientador, cobra, é para o bem de vocês, vocês verem como a própria Carol colocou dos frutos que ela colheu em função dessas divulgações, né, Carol? Então, é trabalhoso, é difícil... E, de uma maneira geral, a gente tenta fazer essas publicações antes de sair. Porque depois que sai, a coisa dá desacelerada. Então, é muito mais difícil. Então, Carol, você está de parabéns pelo trabalho que você desenvolveu, pelo trabalho que você vem desenvolvendo ainda. Adorei ver a foto do Sidney, né? O nosso saudoso Sidney, infelizmente nos deixou, mas lindo de ver ele ali com você. Também, para tudo, para o ProfKi nascer, né? O ProfKi é o Sidney, se não fosse ele, nós não teríamos esse programa, né? Como... E o Edu Cimatti, o Sidney deixou um legado da pós-graduação fantástico, né? Sim, o primeiro doutorado que a gente tem no IFES também foi graças ao Sidney, então ele realmente merece a gente colocá-lo e lembrar sempre. Estar com ele me fez entender a importância da política no sentido bom. Ele, em Natal, ele era muito articulado, todo mundo conhecia Sidney. Ele nunca estava sozinho, sempre tinha alguém vindo conversar com ele. E essas conexões que ele fez e que eu entendi que são importantes também de serem feitas, são elas que fazem o nosso conhecimento, nosso trabalho ir para frente ou ser desenvolvido por exemplo, o meu projeto não morreu comigo, ele pode ter um desenvolvimento depois para um outro aluno, né? E o Sidney sempre tentou fazer as coisas serem contínuas e não acontecerem, ficarem por ali. Maravilhoso. Bom, você está ganhando vários parabéns, todos os alunos, as pessoas que estão assistindo, parabenizando, elogiando muito a sua apresentação. Obrigada. Então, Carol, como a gente está com um pouquinho adiantado da hora, eu não vou fazer pergunta, tá? Vou passar para a minha apresentação, mas muito obrigada mais uma vez pela sua fala. E agora, você quer falar alguma coisa? Não, só agradecer. Obrigada pela oportunidade. É joia, obrigada a você. Bom, a segunda fala nossa de hoje vai ser da professora Rochelle Fernandes. Ela é licenciada em Química e bacharel em Química Industrial pela PUC do Rio Grande do Sul. Fez pós-graduação em Metodologia do Ensino de Biologia e Química pela Facinter. Depois fez mestrado do ProfKi, como eu disse, na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, em 2019. Atualmente é professora da rede pública e privada na disciplina de Química e também trabalha com empresas no ramo de petróleo e tratamento de águas para uso recreativo. Professora Rochelle, a palavra está com você. Boa noite, professora Célia, a todos os participantes. Então, obrigada ali pela apresentação. Eu vou compartilhar aqui o material para a gente dar início aí à nossa conversa sobre o ProfKi, né? E o que a gente desenvolveu nesse período em que esteve com esse projeto lá na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Bom, eu trabalho aí na rede estadual, né? Mais especificamente aqui da cidade de Vacaria, aqui bem em cima da serra, né, divisa com Santa Catarina, já há 14 anos, né? Nesses 14 anos da rede estadual aí, a gente identifica algumas dificuldades na área de química e o que eu desenvolvi, né, ganhou esse nome aí, foi batizado com este quiz, e a gente vai falar um pouquinho sobre o projeto, o desenvolvimento, e como é que foi a aplicação em sala de aula, né? O meu orientador foi o professor José Ribeiro Gregório, que deve tá aí conosco. Eu também sou da primeira turma do ProfKi da URGS, né? 2017. Defendi a minha dissertação em 2019, na verdade, agosto de 19. Mas a gente não para, né? Defesa feita, aprovação, título, mas a gente continua... Na batalha ali da divulgação, e quando a gente
experimenta ali a nossa especialização, a gente aprende um pouquinho mais, né? A gente quer sempre esse aprimoramento. Então, vamos lá. Bom, como é que vai seguir a nossa apresentação aqui? Vou falar um pouquinho, né, sobre projetos, desenvolvimento e aplicação do STQIS e depois como é que isso resultou ou o que, que isso resulta do Profit para mim, para a profissão que eu continuo desenvolvendo. Bom, nesses 14 anos de sala de aula e da rede estadual, eu há 14 anos trabalho com noturno, né? O diurno foi mais recente, mas eu sempre trabalhei com noturno, porque eu sempre conciliei aí a atividade da indústria e a atividade de sala de aula, né? Mas uma coisa sempre me chamava atenção naquelas turmas que eu tinha lá, e que, né, ainda tenho, mas enfim, a cada ano são novas, que quando a gente chegava lá no conteúdo de estequiometria, eu não sei se é o nome que assusta ou o quê, era sempre, nossa, um espanto, né? E aquilo era uma barreira que os alunos que conseguiam vencer isso, eles seguiam, eles fluíam na disciplina de química. Os alunos que ali empacavam, eles até continuavam, né? Mas eles apresentavam muitas dificuldades. E alguns até desistiam. Claro que o único motivo dessa desistência não era a estequiometria, enfim, são vários fatores somados, né? Mas se percebia que aquele desgosto, que aquela tristeza por não conseguir vencer essa barreira, ela contribuía muito para esses fatores assim que pesavam para esses alunos, principalmente no noturno, né, que tem uma característica aí bem, bem peculiar. E aí, quando eu ingressei para o Profit em 2017, foi o primeiro programa assim, que possibilitava a gente conciliar, né, o trabalho, o estudo, que as aulas eram final de semana e etc., foi quando eu me inscrevi para o Profit. Eu lembro que na primeira aula eu comentei sobre essa minha dúvida, essa minha intriga que eu tinha com a estequiometria, por que os alunos achavam isso tão difícil e por que isso dificultava tanto o avanço deles no curso de Química. Ali eu não tinha muito bem definido o que eu ia estudar dentro do Profit, mas estequiometria era algo que sempre me saltou aos olhos em função da sala de aula. E o professor Gregório estava nessa primeira aula inaugural, e eu lembro que ele foi o primeiro a me responder assim: eu também não entendo por que, que os alunos não avançam, porque não é difícil, porque existem conteúdos muito mais difíceis. E ali ficou selado, então, que não teria como não ser esse tema, né? Então, a gente começou a estudar estequiometria junto com o professor Gregório, que a partir daquele momento foi meu orientador e é meu orientador até hoje, inclusive no doutorado. Bom, sobre o ensino de química, né, na época que, vamos contextualizar no espaço-tempo, 2017, 2018, embora a base nacional estivesse aí em andamento, nossos referenciais eram os parâmetros, né, ainda são parâmetros curriculares, porque a base está em implantação, algumas escolas mais adiantadas, outras não. Estequiometria faz parte desses conteúdos curriculares. O ensino de química, antes da base, concentrado no ensino médio, né, os 3 anos, agora, né, com a base aí diluído no ensino fundamental, e o conteúdo de estequiometria chega lá para nós, dependendo do arranjo de cada escola, no finalzinho da primeira série do médio ou início da segunda série do médio. Mas ele não tem um fim em si próprio, né? Nós precisamos dele, ele é uma base aí para os demais conteúdos de química, lá em termoquímica, lá em cinética, equilíbrio, titulação, soluções. Bom, eu poderia listar muitos tópicos aqui, né? Mas ele tem que ser transposto, e ele é uma razão, não quero simplificá-lo demais, mas ele usa conceitos matemáticos que deveriam, né, ser base aí para os nossos alunos. E por que que ele era tão difícil? Os alunos reclamavam muito, mas tá, não vai ter uma fórmula? Porque lá na concentração, lá em outros conteúdos, a gente vai lá e coloca as nossas formulazinhas que eles já vêm acostumados, né? E estequiometria não tem fórmula. Eu tenho que tirar isso de palavras, transformar essas palavras em números, e como é que eu faço?
E aí, voltamos lá no início, né, quando isso me chamava atenção em sala de aula. Então, quais são esses fatores que levam a essas dificuldades? O que, que os alunos não entendem? Num primeiro momento, a gente acha que é matemática, acha que é o balanceamento, mas a gente não sabia. Isso eram percepções de sala de aula, cada ano, cada turno. Então, nosso primeiro intenção aí para desenvolver o este quiz, que até então, né, não tinha esse nome e a gente não sabia direito o que, que a gente iria fazer, a gente queria entender quais eram as dificuldades que a estequiometria gerava nesses alunos, o que era difícil para eles. Para isso, nós fizemos um questionário de dificuldades, né? Na época, eu apliquei com os alunos da escola onde eu trabalho, que é uma escola da rede pública estadual. Eu consegui 109 alunos respondentes, já vou falar porque eu consegui, né? Porque lá em 2018, eu usei o questionário via Google Formulários para tentar ser o mais imparcial, o mais para que eles se sentissem o mais à vontade possível, para que eu não pudesse identificá-los, para não recolher e-mails de resposta nem nada. Isso dito hoje, em 2021, parece um absurdo, né? Porque Google Formulários se tornou a nossa prancheta diária. Lá em 2018, isso não era muito usado. Shelly. Oi? Desculpa só te interromper. Você está passando os slides? Sim. Porque para a gente não está passando. Eu acho que é porque não está no modo apresentação para a gente. Era aí, então. Tenta colocar, por favor, o seu arquivo. De repente, fecha o arquivo e abre de novo no modo apresentação. Tá. Espera eu voltar. Aqui. Agora foi. Foi? Tá. Então, deixa eu ver agora que eu já passei um monte aqui. Então, rapidinho, eu já estava achando que minha apresentação ia ser às 11 horas, porque a Rochelle só estava falando e não apresentava nunca. Não, já estou lá na frente. Eu achei que você estava só explicando inicialmente, então, mas realmente não estava passando. Ah, não, mas agora só... Mas eu acho que você pode continuar de onde você parou, porque você foi explicando tão bem que não tinha necessidade. Então, vamos lá. É só, né, os tópicos iniciais e aqui nas dificuldades eu estava aqui. Então, Google Formulários, né, na época era algo que a gente usava muito pouco, era muito pouco explorado, né? 2020 nos incubou aí a usar esses materiais muito rápido. A gente montou esse formulário, né, esse questionário aí, diagnóstico, dividiu ele em blocos de questões, esses blocos dentro daquilo que nós imaginávamos que seriam as dificuldades. Então, aqui um pouquinho, um pouco não, né, o resultado desse questionário. Nós dividimos aí a questão de interpretação dos problemas, a questão das unidades, da parte de matemática, da parte de química. Surpreendentemente, a nossa expectativa seria que as dificuldades recaíssem sobre matemática, e olha só, vou trazer alguns destaques, né? Nossa maior dificuldade é interpretação e compreensão. Aquela velha história de Joãozinho foi à feira e comprou 5 maçãs. O que Joãozinho comprou? Quantas eram? Né? Como eles têm dificuldades para entender isso? E se a gente desconstruir o problema de estequiometria e colocar o Joãozinho, que foi à feira, eles também têm dificuldades para compreender, para tirar dali os dados que realmente são importantes. O segundo maior apontamento foi conversão de unidades. Toda e qualquer questão de química aí, ela vem lá com mililitros, eu preciso de litros, miligramas, eu preciso de gramas, e eles têm muita dificuldade com isso, né? Pelo menos nesses apontamentos aí. A necessidade de conversão. 33,9% têm dificuldades de conversão, mas 31% sequer identificam que é necessário converter. Nós esperávamos os problemas em matemática, os problemas surgiram em interpretação e unidades. Claro que, se a gente olhar um pouquinho, identificação dos dados aí segue na sequência e química lá em balanceamento. Matemática é o menos apontado como dificuldade. Então, quando a gente
estequiometria em sala de aula, e muitas vezes a gente passa raiva do professor de matemática porque o aluno não consegue fazer o cálculo, o problema não é o cálculo. O problema está um pouquinho antes, né? Nas interpretações aqui, unidades e conversão. Com isso em mãos, o que, que nós vamos fazer com essas dificuldades? Nós vamos voltar esses alunos lá para séries de conhecimento básico para eles aprenderem a ler e interpretar? Não tem como. Nós vamos parar a aula de química, que muitas vezes, aí, dependendo da escola, tem de 1 a 2 períodos semanais, quando tem, né? Também não dá. E a gente precisa seguir o baile, porque, enfim, esses alunos estão para ensino médio, tem aí 2º ou 3º ano pela frente, e a gente tem que vencer a estequiometria, precisamos disso. E aí, conversando, né, nós, eu e o prof. Gregório, nós queríamos fazer algo que atendesse essas dificuldades, ou que pelo menos tentasse amenizar, porque esse é um problema de formação básica, que não cabe a nós em química, né, mas que a gente pudesse amenizar isso, que isso tivesse um tom lúdico, porque aquilo que a gente aprende brincando, a gente aprende mais fácil, e aí a gente tira essa faceta de monstro aí da estequiometria. Se a gente utilizasse as mídias digitais, e aqui um parênteses novamente, em 2018 isso não era comum, hoje a gente não dá mais aula e nós estamos aqui juntos, né? Eu aqui do Rio Grande do Sul, vocês no Espírito Santo, e quem sabe quem está nos assistindo de onde, mas isso em 2018 era algo impensável, a gente ainda não tinha isso tão presente na nossa vida, o celular, muitas escolas, inclusive a escola onde eu trabalho até hoje, a escola onde eu desenvolvi o projeto, na época o celular era proibido, né? O estado do Rio Grande do Sul tinha inclusive uma lei proibindo o celular dentro das escolas. Então, a gente queria integrar essas ferramentas e utilizar um pouquinho de mapa conceitual que a Carol abordou ali na apresentação dela também, né? Para tentar estruturar esse conteúdo que, na percepção dos alunos, parece um pouquinho desestruturado, uma vez que não tem fórmulas, enfim, tem as relações fundamentais e o resto é com eles. Aí surgiu a ideia de se fazer um jogo, esse jogo ganhou o nome de Este Quiz. E todo o desenvolvimento, toda a ajuda que nós tivemos aí, tudo que vocês vão ver nas telas seguintes, layout, cores, toda essa parte linda e como ele funciona no Android, como ele funciona na web, quem fez, né, quem nos ajudou e tem todo o mérito para isso é o NAPEAD. Quem que é o NAPEAD? Né? O NAPEAD é o Núcleo de Apoio Pedagógico à Educação à Distância. Ele é um órgão aí da SEAD, né, Secretaria de Educação à Distância, ali de desenvolvimento da URGS, através dos bolsistas, enfim, todos os colaboradores que trabalham na PEAD fizeram todo esse desenvolvimento. Foram incansáveis aí em nos ajudar, em ajustar todo o nosso projeto, né? Como que esse jogo foi pensado, então? Nós tínhamos sempre o foco de trabalhar com o mapa conceitual, utilizar as mídias, que fosse algo leve, que fosse algo que instigasse a brincadeira, a competitividade, que a gente conseguisse trabalhar um pouquinho com essas dificuldades de forma a amenizar tudo isso, né? Então, toda a parte de conteúdo, regras, como é que esse jogo iria funcionar, como é que ele ia avançar, nós elaboramos junto com o professor Gregório, mas toda a parte aí de informática, programação e todos esses detalhes aí, na PEAD que fez para nós. Então, o Este Quiz, ele é um jogo, né? É uma estratégia para a gente trabalhar com estequiometria, ele é um jogo do tipo quiz. Ele está disponível na versão Android, na loja do Google Play. Depois, lá nos slides finais, eu deixo o link. Ele também está disponível na web, para quem não quiser instalar ou quiser jogar no computador, ou quem tem iOS, né? Porque a loja da Apple é bem complicada, a gente não conseguiu disponibilizar lá, então o nosso drible aí foi a versão web, no próprio site do NAPEAD, né? Ele, como é um quiz, vamos explicar um pouquinho, né? Ele vai ter questões aí, mas ele tem ferramentas de apoio, que nós julgamos ser importantes aí para seguir nesse quiz. Então, ele conta com uma calculadora integrada no próprio aplicativo, eu não preciso sair do jogo, ir para a calculadora, voltar, eu só consigo ali no arrastar de dedos acessar a calculadora.
Ele conta com a tabela periódica, porque afinal eu preciso das massas, né? Lá nas relações de massas. E ele conta com algumas etapas. Vamos começar a falar delas, né? Quando a gente abre o aplicativo, ele vai para instruções, eu tenho uma tela de dicas, essas dicas ali falam sobre conversão de unidades, né? Essas coisinhas que foram apontadas como dificuldades. E aí ele é constituído de 5 etapas. A primeira etapa, ele aborda relações de mol versus mol. Então, todos os problemas estequiométricos que eu tenho ali, eles só fazem relação de mol. Para o aluno começar a entender o que, que de fato, de uma equação química, eu preciso relacionar. Eu tenho, às vezes, 4, 5 participantes, mas quem são os 2 ou 3 que eu vou relacionar? A segunda etapa, nós já ampliamos um pouquinho para a relação entre mol e massa. Então, eu tenho 2 componentes relacionados, um permanece em mol, outro em massa. E aí, eu já vou explorar a massa molar, o uso da tabela. Terceira etapa, eu já relaciono todos eles em massa. A quarta etapa, aí vamos entrar para os casos especiais, né? Rendimento e pureza. E a etapa 5, desafio final, que aí dentro do desafio final a gente fala um pouquinho sobre reagente limitante e reagente em excesso. Vocês devem notar, né, todo mundo da área, que cadê o volume? Né? Nós optamos por não trabalhar com volume neste primeiro momento do STQuiz. Por quê? 22,4 é que nem música chiclé, né? A gente fala para o aluno, grudou no cérebro e nunca mais arranca dele. E ele precisa de um trabalho um pouquinho maior para a gente falar fora da CNTP, enfim, e nós achamos que nesse momento não era ainda o ideal falar sobre volume, então não temos nenhuma etapa que contemple volume por enquanto. E que as etapas são constituídas? Todas elas, as 5 etapas são constituídas cada uma de 4 questões. Num primeiro momento, essas etapas aqui, eu tenho balanceamento da equação, né? Nessas caixinhas de texto ali, eu vou ter eu tenho o balanceamento da equação, né? Meu aluno vai ali, vai, enfim, fazer o balanceamento, ele vai conferir esse balanceamento, se ele tiver ok, ele consegue abrir a questão subsequente, né? E a questão subsequente, dependendo daquela etapa que eu apresentei antes, ele vai conseguir dar andamento sempre baseado na equação que ele já balanceou, né? Então, alguns exemplos ali, reação da glicose, 600 gramas, quantos mols, então isso é etapa 2, né? Uma reação, um componente em mol, perdão, um componente em massa. No outro exemplo, né? Quantos gramas obtido a partir de gramas também e com um grau de pureza. Então, já vai estar lá na etapa 4, né? Grau de pureza e rendimento. Os problemas, eles vão crescendo em dificuldades, tanto de interpretação como de cálculos, né? Como numéricos. Os primeiros problemas, eles têm números inteiros aí, a gente sempre procurou não trabalhar com decimais ou algo que precisasse ter arredondamento para o aluno conseguir pegar a mesma lógica da estequiometria, da razão e proporção, e não ficar se preocupando com o resultado de divisão, de multiplicação, que, mas não fechou bem o número e etc. Bom, além disso, eu falei lá no início, né, mapas conceituais, tá, e aí que não apareceu ainda, né? No início do jogo, quando ele abre o aplicativo, ele já ganha uma partezinha de um mapa conceitual. Então, tá aqui primeira parte do mapa conceitual. O que eu tenho aqui? Eu tenho os primeiros conceitos do que é estequiometria, o que são as relações. Depois, etapa 1, etapa 2, etapa 3 e etapa 4. O que é isso, né? Conforme ele vai avançando nas etapas, ele vai ganhando essa partezinha aqui, ele vai completando o seu mapa. É o prêmio pelo avanço da etapa. Em qualquer etapa, em qualquer parte, esse mapa conceitual ele pode ser exportado para arquivo imagem, arquivo PDF, ele pode salvar, ele pode printar, ele não precisa estar jogando toda vez para conseguir o mapa, né? Então, esse mapa serve depois para ele de subsídio no estudo. Etapa 2, eu falei antes, né, que a gente não abordou volume nas etapas de jogo, mas o volume está aqui no mapa conceitual.
nós não abordamos, mas fornecemos volume no mapa, porque a ideia do mapa é que sirva de suporte para ele para estudo em sala de aula. Na etapa 3, depois lá na etapa 4, completa esse mapa conceitual aí com todas as relações, né? Eu tenho os conceitos fundamentais da estequiometria, eu tenho mol, massa, volume, rendimento, pureza, reagente em excesso, reagente limitante. Bom, a ideia do jogo, incluindo, né, a questão da ludicidade, da exploração do mapa conceitual nesses mapas, até vou voltar um pouquinho aqui, além da gente relacionar os conceitos, né, das relações, nós criamos ali naquelas caixinhas um passo a passo, né, de como resolver aquilo ali, como é que eu monto, por exemplo, a regra de três, o que, que eu coloco na primeira linha, o que, que eu coloco na segunda linha, se houver a terceira linha, o que, que eu vou colocar, aonde é que eu vou relacionar as unidades, o que, que eu tenho que ter cuidado. Então, de certa forma, eu tenho ali um algoritmozinho, um caminho para o meu aluno seguir, para conseguir resolver esses problemas que se apresentam depois. Como é que isso foi feito, né? Daí, ao longo de 2017, 2018, enfim, nós viemos desenvolvendo esse jogo, sempre em parceria aí com o NAPEAD, né? Mandamos o conteúdo, mandamos as regras, o NAPEAD desenvolve a parte deles, volta para nós, e assim a gente vai trabalhando até que ficou pronta, né, uma primeira versão, a gente testou, a princípio não tinha nenhum erro de programação e etc. Nós levamos para a sala de aula. Então, eu testei com uma turma especificamente, porque aí a gente tem o nosso limitador tempo, né, e eu precisava terminar, enfim, tinha também a questão da defesa e etc., a gente precisava agilizar um pouquinho os resultados. Então, eu levei para a sala de aula, naquele momento em específico, como uma atividade posterior ao trabalho do conteúdo, né? Ela não foi prévia. Depois eu vou falar um pouquinho das outras coisas que eu já fiz desde 2019. O que que eu vejo, assim, o que que nós vemos na aplicação do STQuiz? Eu posso aplicar ele em sala de aula, eu posso aplicar ele como uma atividade complementar remota também. Em sala de aula, eu óbvio que eu não consigo jogar ele durante um período ou dois de aula, né? Nos 45, 50 minutos. A ideia é que comece mesmo em sala e que depois o aluno se divirta aí em casa, termine isso em casa, ou eu posso colocar isso como uma tarefa para ele, né? Como uma atividade remota ou complementar. Ele pode ser jogado offline, isso é bem importante. Claro, a versão Android, né? Eu não preciso de internet, porque aí, mas lá na minha escola não tem o meu aluno pacote de dados, etc., né? O que que acontece? Então, ele funciona offline sem problema nenhum. Eu tenho a versão Android, que eu já tinha comentado, ela é gratuita, tá lá na Google Play, só baixar, e tem a versão web, para quem não quiser baixar a versão, quiser jogar no computador, ou ainda quem tem iOS, né? E eu já apliquei ele de algumas maneiras, assim, eu já apliquei ele aleatoriamente como atividade em sala de aula mesmo, né, para os alunos, depois que eu explorei o tema, eu já apliquei ele antes de trabalhar o tema, antes de falar de estequiometria, mas assim, já falamos dos conceitos fundamentais, as relações primárias ali, e aí... antes de entrar com o nome, estequiometria, né, como é que eu resolvo, etc., eles jogaram isso para a gente trabalhar posterior, né, fazer uma inversão ali. Já trabalhei em forma de competição, grupos de sala de aula, né, não precisava cada um ali estar com o seu dispositivo, mas um dispositivo, grupos, três, quatro alunos, e estabelecer uma meta de etapa naquele período, né? Os grupos que chegavam antes naquela etapa, enfim. Já por tempo, tem tantos minutos para vencer a etapa X, quem é que vence primeiro, né? A gente pode explorar o jogo de muitas, muitas formas aí em sala de aula. Naquela turma que eu apliquei para, de fato, avaliar o produto que a gente gerou no Profic, nós fizemos vários questionários aí
de avaliação, mas entre eles, né? Eu destaquei algumas coisas aqui. Como é que os alunos sentiram em questão de interpretação e compreensão do jogo, né? Então, eles, a maioria aí descreve, relata, né, como de fácil compreensão, fácil identificação dos dados, a interpretação e compreensão dos problemas, identificação de unidades, conversão, o uso do jogo, eles relatam que é muito fácil, muito intuitivo, né? A evolução do jogo nem tanto, 57%. Mas aí entram, né, diversos outros fatores aí, que quando essa evolução eles relatam ser um pouquinho mais difícil, não é a questão do jogo, mas sim de conteúdo, né? A gente também avaliou a questão da tabela periódica, da calculadora, do mapa conceitual. O mapa conceitual, muitos relatam, né, que usaram posterior nas aulas de química, enfim, estequiometria, nos demais conteúdos, né? Eu falei lá inicial, termodinâmica, termoquímica, cinética, enfim, titulação, o que eu vou precisar aí das relações estequiométricas, o mapa conceitual continua ajudando. Esse questionário eu apliquei com uma turma só, que foi a turma que eu tirei como amostra para concluir o meu trabalho dentro do PROFIC, né? Mas desde 2019 a gente vem aplicando com demais turmas e, como eu falei no slide anterior, cada vez vou variando um pouquinho a forma como eu aplico, ou antes do conteúdo, ou posterior ao conteúdo, para ver como é que os alunos vão trabalhando com isso aí. Bom, o José vai apresentar antes das 11, tá, José? era curtinho, só não estava conseguindo passar antes. Mas o que a gente observa em relação ao StQuiz, né? A forma como se trabalhar, porque antes dele, eu já tinha tentado fazer estequiometria de milhões de fórmulas, né? Formas diferentes em sala de aula e eu não estava conseguindo. Claro que eu não estava conseguindo, porque eu não sabia qual era o problema que eu tinha, né? Mas o que eu observei, assim, o que eu observo? É um conteúdo pesado, é difícil? É. Ele precisa de raciocínio lógico, ele precisa de interpretação. Isso não são coisas muito trabalhadas na escola. Com o passar dos anos, particularmente, eu observo que isso vem decaindo, né? Isso vem numa decrescente. O raciocínio lógico, a interpretação, principalmente o raciocínio lógico, a razão e proporção, essas coisas sem fórmulas prontas ali, elas vêm decaindo bastante em sala de aula. As coisas estão mais prontas e mais imediatas. Quando a gente agrega questões lúdicas aí nos conteúdos que são mais pesados, que são mais difíceis, a gente vê uma maior motivação e interação dos estudantes. Quando a gente joga uma pitadinha de competição, então, mais ainda. Vamos conseguir 100%? Não. Nem todos os alunos têm essa motivação, nem todos têm essa competitividade, mas quando a gente gera isso, nós seres humanos aí, por natureza, somos competitivos em diferentes graus, né? Então a gente consegue motivar o aluno um pouquinho mais para trabalhar esse tema que é tão, tão complicadinho no ensino médio. Quem olhar com carinho aí o aplicativo, as questões, né? Se quiser buscar referencial, depois eu falo um pouquinho sobre os artigos e a dissertação. Todas as questões, as reações para balanceamento, os problemas propostos nas quatro etapas aí, nas cinco etapas, perdão, todas as questões foram construídas de maneira que a gente atendesse aquelas dificuldades diagnosticadas lá no início. Interpretação, unidades, né, necessidade de conversão e identificação de dados. Então, todo e qualquer, as vírgulas foram bem pensadas ali, justamente para atender isso. As opções de resposta também, elas foram pensadas, se o aluno esquecer de converter de gramas para miligramas, ele vai ter tal número. Muito bem, ele é um dos números de opção de resposta. Se ele relacionar mol com mol e era mol com massa, ele ia obter X número. Então, dentro daquelas quatro opções de resposta, ele também tem a resposta errada, né? Mas que a gente consegue identificar por que ele está escolhendo aquela resposta. Aqui ele esqueceu de converter, aqui ele esqueceu de fazer tal relação. O fato disso poder estar instalado em dispositivos que eles têm, né?
Na época, 2018, quando eu fiz o diagnóstico de dificuldades, eu também pesquisei a questão de quem tinha celular, quem não tinha, né? Na minha escola, com aquela minha amostra, eu tinha aí quase 12% sem esse equipamento. Hoje eu não sei o quanto isso mudou de fato, nós achamos que tenha mudado um pouquinho, né, em função da pandemia, mas não temos certeza. Mas, enfim, 12%, 88% aí tinha celular, tinha dispositivo, quem não tinha, a gente tinha na escola para emprestar, e isso dá uma mobilidade espacial e temporal. Eu não preciso estar dentro da sala de aula para estar aprendendo estequiometria, eu não preciso estar dentro da aula de química, eu posso estar na hora do recreio, eu posso estar na fila do banco ou do correio esperando, sei lá, estou trabalhando, né? Os alunos noturnos aí principalmente trabalham e pode estar lá fazendo uma atividade de jogo, lúdica, e ao mesmo tempo aprendendo um pouquinho do conteúdo. O que que isso tudo me trouxe do PROFIC, né? Nós levamos aí um tempo para desenvolver, foi curto. Parece que não, parece que 2 anos, nossa, vai sobrar tempo, não sobra, a gente corre bastante, né? Eu aprendi muita coisa de estequiometria, muito, porque a gente lê muito, de mapas conceituais, pesquisas, enfim, tudo isso que a gente precisa ler muita coisa, referencial. A Carol, na apresentação, na questão dos congressos, como que a gente conhece pessoas, etc. Eu também, através do PROFIC, tive a oportunidade de participar aí de vários congressos, né? O EDEC, muito comum aqui no Rio Grande do Sul, o Jalequim, né? Que é um encontro só de jogos e atividades aí para química e biologia, e tudo isso vai enriquecendo o nosso conhecimento. Nós vamos mudando não só o nosso objeto, mas a nossa forma de trabalhar em sala de aula. Não só aquilo que a gente estuda, né? No meu caso, a estequiometria e o caso dos demais colegas, mas a gente vai começando a ter outras percepções, a nossa janela, a nossa visão de mundo vai abrindo bastante, né? E como ela também falou, e eu ressalto, não termina na dissertação. A gente termina a dissertação e continua, né? Nós tivemos a oportunidade de trabalhar com este quiz num mini curso na SBQ Sul em 2019, depois, já no ano de pandemia, aí, na reunião anual da SBQ, aí virtual. O primeiro artigo a gente conseguiu publicar agora em 2021, né, na Revista Virtual de Química. Então, é um trabalho que não tem mais fim. E, fora isso, a gente também viu muitas coisas a serem melhoradas no nosso produto. Ele foi disponibilizado em 2019, mas a gente já está com uma lista de melhorias aí que a gente percebe conforme vem trabalhando com esse material em sala de aula e que a gente tem, sim, intenção de aplicar. Num último critério aqui ainda nas minhas considerações do PROFIC, o que eu tenho a dizer para todos que estão aí cursando? A gente sabe a rotina de sala de aula, sabe que